Pessoal, beleza? Vou dar uma dica aí para quem tem Fox, Gol, Voyage com multimídia original de fábrica. Quando você tirar a bateria do carro, ele vai, quando você botar de volta, o rádio não vai funcionar, por causa que vai ficar pedindo a senha chave do rádio original de fábrica. Aí você vai ter que ter um manual do carro para achar o código, entendeu? Cada rádio vai ter um código. Não adianta você colocar esse código que eu vou botar aqui, porque cada carro vem com o seu, entendeu? Você vai ter que ter um manual do carro para desbloquear. Então vamos lá. Vai ligar ele aqui e vai aparecer isso aqui. Aí tá vendo? Ele tá pedindo a senha. Você vai pegar esse manual do carro aqui e vai ter esse papelzinho aqui. Esse papelzinho geralmente é grudado aqui embaixo, tá? Só que esse aqui já tá fora, tá rasgado, deve que soltou, não sei porquê. Mas o código desse carro aqui é esse aqui, ó, 1157. Cada botão desse daqui tem 1, 2, 3, 4, 5, 6. Cada botão desse é um mandamento. Vamos lá no 1. O 1 já tá aqui, então não precisa discar. O segundo é 1, você vai no 2. Colocou 1. 5 é o terceiro. Você vai no 3. Coloca 5. E o 7 é o último número aqui. Você vai lá no 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Feito isso, pessoal, tem que segurar esse botão aqui. Esse botão não, o de cima. Segurou esse botão e soltou, ele já desbloqueia automaticamente. Apertei. Com a gente. Então se liga aí, passa lá no Shopping Parque Sul, compra aquele presente especial. Tá feito, beleza?